Feita, hermano, como estás? Tudo bom, parceiro? Estamos te mandando aqui uma camisa do esporte. Espero que você goste do presente. Queríamos te presentear com isso. Vocês vão treinar na nossa casa. Então, esperemos que vocês tenham um bom desempenho no jogo. Que você também, parceiro. Grande abraço para você e muita força. Tamo junto, hermano. Santi Trelles, hermano, mi parce, ¿cómo estás? Qué gusto saber de ti. Te mando un abrazo muy grande, hermano. Gracias por el presente. Sabes que la amistad ahí siempre va a estar presente. Un abrazo grande y muchas bendiciones para ti, mi hermano.